Salve a galera aí, tal, os estudantes, tal, indiazinha, tal. É louco, que susto, neném. É louco. É a galerinha aí, mano. A galerinha conhece nós, né, velho? E aí, família? Fala, cão! Só de boa, velho. Como é que vocês estão, bicho? Salve, salve, galera gritando aí, tamo junto, mano. E aí, família, só de boa? Só de boa, só de boa. Tá gravando, mano? Tá gravando, né? Família, é o seguinte, mano, hoje videozão vai ser o tema do momento: combustível. Galera, vocês estão sabendo aí que o Brasil parou. Caminhoneiros tudo pararam, mano, tá ligado? Por causa do combustível. E eu, desde o começo, vou logo avisar, velho. Sou super a favor dessa paralisação aí, tá ligado, mano? Isso é um absurdo, esses vagabundos. Botar o preço de gasolina nesse valor, mano, que eles estão colocando. Mano, pra ter uma ideia aqui, no meu estado, mano, tem lugar que o combustível tá 7 e pouco, velho. Porra, velho, vai roubar a mãe. Vai roubar a puta que pariu. E como é que pode? A gente transporta, mano. O combustível é nosso, mano. Petrobras, tá ligado? Porra, a gente exporta o combustível pra outros lugares, mano. A 1 e pouco, velho. Porra, vai se fuder, maluco. A gente exporta 1 e pouco e a gente tem que comprar aqui a 3 varadas, 4 varadas, agora 7 e pouco, 6 e pouco. Porra. Isso é só no Brasil mesmo, mano. Eu vou te falar, é só no Brasil, velho. E o que acontece, mano? O que acontece é o seguinte: tá tendo essa paralisação aí, tá ligado? Os caminhoneiros parando tudo, bloqueando tudo, fechando todas as passagens do Brasil. E eu sou a favor! Então, galera, é o seguinte: o que eu vou fazer? Os caras tão lá, mano, brigando por mim e por você, tá ligado? Os caras tão lá parados, mano. E eles não podem sair, né, velho? Eles não podem quebrar a barreira que eles fizeram, a gente tem que ficar. E aqui na minha cidade, a galera tá fazendo o seguinte, mano: tá indo levar comida pros caras, tá ligado? Levar comida, levar água, levar biscoito, levar as coisas pra eles, tá ligado? Os caras se alimentar lá, teve fazendeiro que levou 2 bois lá pros caras matar e comendo, mano. E os caras estão lá. Hoje é o segundo dia da paralisação, tá ligado? E, mano, vou fazer minha parte, tá ligado? Vou parar ali no mercado ali, vou comprar uns biscoitos, vou ver o que dá pra levar, que eu tô com uma mochilinha aqui também, que eu tô indo numa missão ali na rua também, né, velho? Vou comprar umas paradinhas e vou levar lá pros caras, mano. Fortalecer que os caras estão me representando e estão te representando, mano. Eles não estão lá porque eles não querem trabalhar, não, mano. Pelo contrário, eles querem trabalhar e querem muito, mano. Porque eles têm família pra sustentar também, têm filho pra sustentar, tá beleza? Então, vamos comigo! Vamos comprar! É nóis, tamo junto! Prontinho, material comprado, mano. Vamos fazer a nossa parte, tá ligado? Se cada um fizer um pouquinho, mano, a gente ajuda a galera aí que tá lutando por nós lá, certo? E, mano, a cidade tá uma loucura, velho. Os postos de combustível tudo lotado, tudo cheio, nem eu com medo de ficar sem combustível pro final de semana. Hoje aqui é quinta-feira. Mano, posto de gasolina que eu nunca vi gente abastecendo, mano. Hoje tá fila, velho.
Coisa de doido, bicho. Olha aí, esse posto aqui, ó. Vira e mexe é vazio, mano. Olha a fila ali, ó. A fila tá lá embaixo, ó. Olha aí, ó. Tudo esperando pra abastecer, moleque. Olha aí as motos, tudo ali esperando. Tu é doido. Olha lá do outro lado, aquele posto ali, mano. Nunca vi uma pessoa abastecer ali, moleque. Olha como é que tá ali. Olha a fila. Tudo esperando pra abastecer, meu amigo. Vou passar em outros postos ali pra você ver como é que tá aqui. Bora ver esse posto aqui, como é que tá. Olha aí, lotado também, moleque. Olha ali, moleque, lotado o posto. Que desgrama, bicho. Olha aí. Lotado, lotado, mano. Bora ver o outro aí na frente. E aqui, como é que tá? Olha aí, mano, o posto já tá fechado, velho. Fechado, já que acabou o combustível, velho. Puta merda. Outro posto ali, ó, fechado. Fechado também, mais um. Mano, esse aqui tem, mas olha aí como é que tá isso aqui. Caralho, tio. Tu é doido, moleque. É, meu amigo, quando a gente vê um posto assim bem vazio, é porque já acabou o combustível. Olha aqui, ó. Olha a fila aí, ó. Olha a fila aí. Esse aqui tem combustível ainda, ó. Desgrama, moleque. E a fila dos dois lados, olha aí também aqui, ó. Continuação aí, ó. Outra bomba aí, ó. Tu é louco, velho. Estamos chegando lá na barreira. Vamos chegar, vamos chegar. Mais um posto lotado, moleque. Estão bem pertinho aqui já da barreira, tá ligado? Olha aí. Olha isso, mano. Tem nego até fora do carro já, velho. Cansado de esperar ali, ó. Tu é doido, tio. Ainda bem que é danada, né, velho? Tá cuspindo gasolina. Vamos. Olha lá, ó. Lá na frente lá, ó. Já começa a ver já um tumulto lá na frente e tal. Vários caminhões ali, mano. É, a galera representando, moleque. Parar é tudo, parceiro. Encostar aqui, os caras estão pensando que a gente vai querer passar, eu acho, né, velho? A gente vai encostar bem aqui, a gente vai a pé. Bora ver se dá pra passar, vamos ver com os caras aqui. Que dá pra passar, né? Devagarzinho e tal. Alô, família. Alô, galera. Os caras tudo trabalhador aí, mano. Tudo trabalhador, moleque. Eles estão deixando passar carro, eu acho, tá ligado? Não estão deixando passar, é caminhão, entendeu? Vamos mais ali na frente pra gente ver como é que tá aqui isso. Se aqui tiver parada aqui, a gente vai voltar ali, tá ligado? Lá no pipoco lá, mano. Levar a parada pros caras lá. É, mano, vou voltar aqui porque o negócio é lá mesmo, tá ligado? É isso mesmo, estão deixando passar só carro pequeno mesmo, entendeu? Vamos voltar lá, vamos parar lá e falar um negócio pros caras lá. Uma parada aqui. Cheguei! Cadê aqui? Qualquer um aí, pô! Tô dando uma parada pra vocês aí, ó. É, biscoito aí pra vocês aí, ó. Pra ajudar vocês aí a comer alguma coisa aí. Tá beleza, filho? Fortaleceram aí, pô. Vocês aí fortaleceram aí. E aí, filhão, te conheço, hein? Como é que você tá? Tudo bom, velho? Não, tá na mão. Vamos começar essa carne aqui agora também. Não, tá na mão. Pra agradecer vocês aí por estar me representando aí, né, velho? Felizmente eu não posso estar aí, mas vocês estão me representando aí. Tá beleza, filhão? Tem mais gente que vai vir depois aí trazer mais coisa pra vocês aí. Falou, velho. Pois é. Estão desde quando aí? Estão desde quando aí? Nós estamos aqui desde terça-feira de manhã. Desde terça-feira, né? 7 horas da manhã, de ontem. É, não, que eu tenho um canal no YouTube, entendeu?
Aí eu tô fazendo uma matéria aí com vocês. Vocês estamos aqui desde a terça-feira das 8 da manhã. É? É. Sem previsão de término. É isso mesmo. Aqueles que era considerado analfabeto, drogado, em 3 dias o Brasil já tá terminando de paralisar o Brasil todinho, viu? A gente tem que respeitar, né? Drogado. Os irresponsáveis. É isso mesmo. Que atrapalha os outros na estrada, né? É, e só falam mal, né, velho? Estamos agradecendo o apoio de vocês. Veio uns hoje mais cedo aí também, com todos nós. Muito agradecido. Não, tamo junto aí nessa campanha aí, cara. Tá muito satisfeito. Tamo, infelizmente a gente não pode estar aí todo o tempo, a gente trabalha também, mas quando der a gente tá aí. Não, depois eu venho com mais calma aí, viu? Mas pra agradecer vocês aí, obrigado aí por tudo aí. Vai dar certo. Vai ter carne, né? Tá na mão, cara. Obrigado aí, viu, cara? É isso, família. Porra, os caras são trabalhadores, mano. Valeu, valeu. É, família. Estão vendo aí? Valeu, família. Obrigado aí, viu? É, galera. Mano, é de ficar emocionado, velho. Porque, porra, velho. Ali é tudo pai de família, mano, tudo trabalhador, tudo cara que estão buscando, tá ligado? E rumo aos seus ideais, rumo às suas conquistas, mano. E esse governo filho da puta que a gente tem aí, desculpa as palavras aí, mano, mas é a verdade. O governo que a gente tem, mano, a gente tá ferrado, mano. A gente nunca vai. O brasileiro vai ser difícil conseguir conquistar alguma coisa desse jeito, mano. Se aumenta o salário mínimo, aumenta o preço da porra toda. Que adianta, é a mesma coisa que não tem aumentado nada, velho. Tá beleza? Então fica essa aí a nossa indignação, mano. Eu quero falar pra você, mano, esses caras, sim, esses caras me representam, velho. Tá ligado? Eles não estão ali querendo aumento de salário, eles não estão em busca disso não, mano. Eles estão buscando apenas o que é de nosso direito, mano. Que não sejam mais roubados, mano, como a gente tá sendo, velho. Tá demais, tá na cara dura, mano. Tá na cara dura as coisas, mano. E é isso, essa é a nossa mensagem aí, mano. Eu fiz minha parte, tá ligado? Eu fiz um pouquinho, depois eu vou voltar aqui de novo com os caras. Então, mano, faça a tua parte. Leva o que você puder, mano. Leva um biscoito, leva uma carne, leva uma água pros caras, entendeu? Os caras não podem sair dali. Tá beleza? Tamo junto, mano. Desde terça-feira os caras estão ali, velho. Hoje é quinta-feira. E não vão sair não, velho. Não vão sair não. Tá beleza? Tamo junto aí, fique com a imagem deles aí, mano. Imagem dos trabalhadores, que muitos falam que não presta. Muitos falam que são irresponsáveis, que são vagabundos. Eles estão parando o Brasil, mano. Parabéns pra vocês, velho. Parabéns, mano. É nóis, velho. Tamo junto, velho. Tamo junto.